Fala galera do canal aí, vamos que vamos com mais um vídeo aqui sobre a Hot Forex. Para quem não conhece a Hot Forex, ela está entre as melhores corretoras de Forex do mundo aí, ó. Os maiores brokers, brokers que falam broker. Então ela está aqui, a Hot Forex. Tem Axie, Olymtrade, Binary, Finmax, DXM e a Hot Forex está aqui. E você pode pesquisar sobre ela, tá? Ela está online desde 2010, desde 2010, se destacando como uma das melhores corretoras do mundo. É boa, você pode trabalhar no MT5 aqui, MT4, MT5. Você que já sabe operar em MT4 e MT5 para operar no Forex, a Hot Forex é show de bola. Só que ela tem um diferencial muito, mas muito, muito, muito bom. Eu tô achando incrível. Tô achando muito bom para quem não tem noção do que é operar no Forex, operar trade, para quem não tem noção nenhuma. Então você pode fazer o seguinte, e é uma empresa que tem 10 anos já, desde 2010 vai fazer 10 anos. Não é aquele sitezão aí que vai sair do ar amanhã. Então o negócio é a gente aprender a operar com eles. Eu cheguei aqui, eu botei 200 dólares na Hot Forex, mostrei no primeiro vídeo. Aí meus 200 dólares rendeu uma graninha, botei mais 200. Aí quer dizer, botei 400 dólares. Eu já tenho aqui, ó, 137 aqui de lucro que eu posso sacar a hora que eu quiser, mas eu tô deixando aqui que depois eu vou fazer mais investimento, tô deixando aqui dentro no saldo. Eu já fiz o pedido do meu cartão Hot Forex, porque aí eu nem preciso mandar isso aqui para banco ou para Neteller, para nada, que você pode fazer saque aqui para Neteller, para banco, para tem várias formas de fazer saque dentro da Hot Forex, só que eu estou deixando porque eu quero depois fazer outro investimento. Então, quer dizer, eu tirei o lucro dos 400 que eu tinha botado, paguei as taxas, ainda sobrou 137 dólares. Isso em poucos dias. Eu acho que botei numa sexta, na terça já tinha isso. Aí botei os 400, aí agora a gente vem aqui de novo. Eu já tenho aqui, ó, em My Follow Account. Deixa eu ver aqui, pronto, eu já tenho aqui 538 dólares. Então quer dizer, os meus 400 mais 138 dólares já de lucro aqui. E eu tô deixando, vou deixar mais um pouco aí acumular, depois eu tiro de novo um pouco pro saldo e vou tentar aumentar essa banca aqui, por isso que eu não vou tirar agora. Mas eu já posso jogar esse valor aqui para esse saldo aqui, ó. Esse valor, se eu quiser, o lucro ou ele todo, eu já posso jogar para. Se ele passar aqui, cadê? É aqui. Eu já posso jogar para minha conta aqui, ó. Para esse saldo já vai somar 300 e poucos dólares de lucro. Então tá bom demais. E isso sem fazer nada de MT4, de MT5. E para quem não entende de gráficos, para quem não sabe operar no mercado, como é que a gente faz isso aqui na Hot Forex? A gente pode seguir traders. Se você é um trader bom, você pode se cadastrar aqui na Hot Forex e as pessoas vão te seguir. E você ganha com isso também. Entendeu? E se você quiser divulgar a Hot Forex, aí você também ganha comissão. Mas desde quando eu entrei aqui, ó, Hot Forex, vou mostrar aqui para vocês. É comissão, que é separado desse saldo. Saldo aqui é lucro de operações, tá? Esse 137 mais os 138 que está lá com nos 538 dólares. Agora, se de divulgação, ah, você chama pessoas, aí é separado, o saldo está aqui, ó, Stat rápido. Então aqui ela aparece quanto que tem, ó, 39 dólares de divulgação. Então não é para ficar rico com divulgação aqui na Hot Forex, entendeu? O lance aqui são as operações. Aqui são as operações. Então esse aqui é o saldo que eu tenho de comissões, que é centavos de cada operação, centavinhos, tal, e vai juntando. E deu isso aí até agora. Então não dá para ficar rico aqui com divulgação de Hot Forex. Mas você querendo divulgar o seu link, se você é bom de divulgar tal, você também vai ganhar um trocado aí por fora. Mas o lance de ganhar aqui na Hot Forex é esse aqui, ó. Você vai vir aqui em Strategy List aqui, ó, Strategy List. E você pode escolher até três traders. E também o outro lance de ganhar na Hot Forex é você ser um desses traders. Aí você passa para os seus seguidores o seu nome, ele vem aqui no filtro aqui, procura o seu nome e começa a te seguir. Se você tiver uma boa estratégia, aí show de bola. E você pode seguir até três traders ao mesmo tempo. Beleza?
Eu estou seguindo esse aqui, ó, intraday trading. Eu estou seguindo esse cara. Em 63 dias ele fez 2.487,16%. Ele é agressivo. Tem risco? Tem. Tem risco sim e muito. Por quê? Ele é um trader agressivo. Ele está me dando esse lucro todo aí, mas de repente ele pode perder a banca dele, que ele está botando tudo ali, está fazendo operações e de repente ele pode perder e eu também perco, porque eu estou seguindo ele com o valor que eu botei lá na minha banca. Aí tem o trader que é mais moderado. Esses aqui são agressivos, ó. O cara fez 3.700 dólares em 66 dias, 3.156 dólares em 93 dias. Você pode pesquisar em todos esses trades pelo Max Drawdown aqui, ó. Você pode fazer uma pesquisa assim. Aí já tem o mais conservador. É moderado, 400 e se moderar, conservador nada, ó. 450% em 82 dias esse cara fez. Deixa eu ver outra aqui, ó. Esse aqui, 249% em 148 dias. Deixa eu botar no gain de novo ali pra gente ver lá. Clicar mais uma vez, pronto, aqui. Aí o que acontece? Você botou 1.000 dólares aqui na Hot Forex. Aí você vem num trader agressivo, feito esse que eu estou seguindo. Eu estou seguindo ele com a banca toda lá porque eu sou doido mesmo. Aí você bota com um trader agressivo desse aqui os seus 1.000 dólares. Para seguir, se clica aqui em follow, aí vai criar a conta de seguir e tal. E vai começar a seguir esse cara. Tudo que ele ganhar, todo lucro que ele tiver, você também vai ter. Mas também todo prejuízo que ele tiver, você também vai ter. Tem que ficar atento a isso aí. Então você deve pegar toda a sua banca e botar, como eu botei, para seguir um trader? Não. Você vai num trader, você dá uma olhada lá para baixo, tem muitos, tem centenas aqui, você vai olhar lá para baixo. Aí você vai seguir, ó, um trader aqui em 454 dias, ele fez 1.024%. Aí você bota uma parte do seu dinheiro com esse trader. Aí você vê outro trade aqui que, deixa eu ver aqui, ó. Lord Stark, em 323 dias ele fez 2.262%. Aí você bota outra parte para seguir esse cara, e uma parte menor você pode botar num trader aí super agressivo, que de repente ele dá uma alavancada na sua banca, no seu dinheiro, você vai ganhar. Beleza? Mas existe os riscos de tudo que o trader ganhar, você vai ganhar também. Não é o dinheiro que ele ganhar, é o percentual. E vai ter a taxa do trader, que você paga uma taxa de trade de 20, 30%. Tem a taxa de câmbio para saque e tal, tal, tal. Dá umas taxas, mas dá lucro. O lucro é bom. Eu estou vendo que é bom. Aí, depois você calcula aí, vê como é que você calcula essas taxas, que eu não calculei não. Aí você quer saber alguma coisa sobre o trader, você pode vir aqui, ó, em View Profile, aqui, ó. Clica no trader. E vai mostrar toda a movimentação desse trade. Ele é ativo desde 2/9 de 2019. Esse que eu estou seguindo, intraday trading. Já teve um ganho de 2.487,16%. Max drawdown 71,66%. Seguidores 196. A performance dele de 35%. Performance fee de o que a gente paga de taxa para ele. Para esse trade aí, entendeu? Ele te dá muito lucro, mas ele cobra um pouco alto também, mas o lucro é bom. Aí tem o gráfico dele aqui mostrando a trajetória das operações dele. Você pode acompanhar tudo, ó. Ó, aqui o balance dele com gráficos também. Você pode acompanhar toda a movimentação que ele já fez, como os dias que ele ganha, o dia que ele perde, o dia que ele opera. Ele também não é obrigado a operar todo dia. Final de semana não tem operação. Aí deixa eu ver mais aqui, ó. Tem aqui saldo, capital próprio, depósito inicial, os ganhos dele, o total de saque que ele já fez, ó, 4.970 dólares, total de depósito. Então tem toda a informação que você precisa, ó. Trading activity, né? Os traders que estão ativos dele aqui no momento, ó, as operações que ele tá ativo. Cadê? Deixa eu ver mais. Não, ativo não, aqui é atividade. As atividades que ele realizou em operações. Aí tem mais o quê? Tem muita informação aqui, cara. Ó, deixa eu botar para português aqui para ver se melhora. Eu boto para traduzir, não traduz essa bolhufa. Tentar novamente.
Não deu. Deixa eu ver lá em cima. Vou botar aqui para inglês. Botei para inglês, né? Vamos atualizar. Tá demorando. Pronto, atualizou. Aí a gente desce lá. E agora eu boto para traduzir para português. Vamos ver se ele traduz. Aqui, isso aí mesmo. Ó, número de negócios fechados, 1948. São as operações que ele já fez. Número de negociações abertas, no momento nenhuma. Negociações fechadas, positiva. 1.500 negociações positivas. E negociações fechadas, negativas, como eu falei, ó, 448. Às vezes ele é muito agressivo, de repente mete o pé pela mão. E a gente também que está seguindo pode se lascar. Por isso tem que dividir o dinheiro. O lucro médio de... Cadê? 8,3. Eu não sei como é esse lucro médio é medido aqui. Se é por dia, por hora, qual que foi. Não sei. Perda média de menos 9,91 SD. Tamanho médio de lote 0,04. Média comprimento comercial 5 horas e 23 minutos. Deve ser, isso aqui deve ser o tempo que ele já operou. De operações que ele já fez, né? Até o momento tá bom, meu irmão. Já me deu um lucro de mais de 300 dólares. É mais de 300, não. 138 com 137. Dá 270 e alguma coisa. É uns 300 dólares, quase. É quase isso. Então, meu irmão, tem várias maneiras de se ganhar aqui dentro da Hot Forex. Você pode se cadastrar para divulgar Hot Forex. Aí você vai aguardar um dia para. Quando você se cadastra, o cara vai ligar para você, o cara lá de fora, que vai ser o seu gerente e tal, para você começar a divulgar Hot Forex. Tem como você ganhar sendo um trader dentro da Hot Forex também. E tem como você ganhar com as suas operações, que é aqui, ó, nas contas de seguidores, como eu estou aqui, ó, com 538 dólares e 87 cents. E na minha conta principal já retirei de lucro de 137, aqui já tem mais 138 de lucro. Só que eu vou deixar na mão desse doido aí. E para dar uma alavancada maior aqui nesses valores, até o próximo vídeo que eu for gravar. Aí a gente vai ver se babou, se ele perdeu ou se ele multiplicou mais ainda esse meu capital aí. Mas é bom demais a Hot Forex, cara. Basta que a gente aprenda. Eu ainda estou aprendendo a mexer no site, na plataforma, mas tem muita informação e tem muito jeito da gente ganhar dinheiro aqui. Você pode operar MT4, pode operar MT5. Padrão, show de bola mesmo, Hot Forex. Vale a pena você se interessar, se aprofundar e conhecer. Por quê? Porque não é um hypezão, não é aquele site que amanhã vai estar fora do ar. Tá aí desde 2010. E é a gente que tem que aprender a operar e ter cuidado com quem a gente vai seguir. A gente tem até três traders para seguir ao mesmo tempo. Então, se você não sabe fazer MT5, MT4, não entende de gráfico, não saca isso. Se você entende, Hot Forex, show de bola. Se você não entende, a Hot Forex é show de bola, porque a gente pode seguir esse cara que é o fodão da parada e a gente pode seguir ele e ganhar o que ele ganha, mas também pode perder o que ele perde. Tem que ter cuidado, tem que diversificar entre os traders, beleza? Não bota a grana toda só num trader. Num trader agressivo, você bota um valor menor. Valeu? Então é isso, galera. Hot Forex bombando, sucesso, sucesso total. E eu espero que eu, Carlos Queiroz e a galera aqui do canal ganhe muito dinheiro aqui na Hot Forex, que a gente está começando a trabalhar com eles, mas eu estou sentindo que é um site bom de trabalhar e tem essa segurança que não é uma empresa qualquer que nasce hoje e cai amanhã, né? Porque eu já pesquisei sobre ela, tem nas listas aqui, você tem lista internacional que eu botei aí no aqui no canal no outro vídeo, que agora eu não procurei direito aqui, mas tem as listas internacionais falando sobre a Hot Forex, do tempo que ela já foi criada. Então, show de bola mesmo, Hot Forex. Dá uma futucada, pesquisa sobre ela, o que tiver em inglês traduz e vai aprendendo e vai vendo aí se é isso que você quer. Valeu? Gostou do vídeo? Se inscreve no canal. Mas se inscreve mesmo no canal, que tem muita gente que assiste o vídeo e tal e não dá um like, não se inscreve, não clica no sininho. E isso aí incentiva a gente a procurar novas empresas e a fazer sempre novos vídeos para estar postando aqui no canal. É inscrever-se, clicar no sininho, deixar o seu like e o seu comentário. Até o próximo vídeo.